Mas que pé abençoado, né? Que coisa mais linda esse pé, tá, Madalena? Que coisa mais linda. Olha essa aqui, vou até pegar. Minha bota tá enchendo d'água, deixa eu ver. Tá rachando. Lima verde. Tá muito bonita, não? Deixa eu pegar essa aqui. Vou chupar essa aqui. Choveu mesmo, então tá limpinha. Vem cá, moça bonita. Gente, olha só que coisa mais abençoada, ó. Acerola. Não vou nem oferecer, porque senão vocês vão ficar bravos. Oferece no que dá. Vai dar um suco, hein, bem? Uhum. Parece uma maçãzinha, né? Ó, parece. Uma maçãzinha. É. Mini maçã. Deixa eu encostar mais que o sol tá bem. Eu tô no contrassol, então tá meio um pouquinho complicado focar, mas dá. Olha que linda essa imagem. E ela tá doce, bem, não é daquela azeda, né? Eu sou mais sensível que você, pra mim tá um pouquinho azeda. Tá um pouquinho azeda? Mas não tão azeda. Trem, olha o trem. Deixa eu aproveitar que eu tô aqui, Bé, filmar essa. Gente, andando aqui nesse, essa chácara, olha o que eu encontro. Olha o que eu encontro. É que eu estou num lugar um tanto complicado. Uma rosa vermelha. Uma rosa vermelha. E aqui tem mais. Para as mulheres, rosas vermelhas. Que linda, não? E o trem passando lá embaixo. Eu achei aqui também amendoim, pessoal. Olha só a plantação de amendoim. Ô Sebastião, isso aqui é amendoim, não é? É, é, né? É do cavalo? Amendoim cavalo? É o cavalo, né? E um pé de quiabo. Oh, já pegaram, já colheram o quiabo aqui, ó. Deixa eu ir ali que eu vou mostrar, tem uns, tem até uma florzinha ali ainda. É de mamão lá atrás. E o quiabo aqui, ó. Tem uns quiabinhos lá ainda. Opa, olha lá, tem uns quiabinhos lá ainda. Pessoal, vocês se lembram que eu postei um vídeo onde tinha muitas mangas? Bastante mesmo. Era esse pezinho aqui de manga, ó. Esse pezinho aqui. Pezinho de manga rosa que eu e Madalena pegamos bastante manga e deixamos muita gente com vontade. Vamos lá, Bem? Agora nós vamos ali que nós vamos pegar mais acerola. Olha que lindo esse hibisco, pessoal. Que coisa mais linda que a flor, ó. Lindo demais, ó. Hibisco. Muito bonito. É um pé antigo, dá pra ver, né?
para perceber. Mas que coisa mais graciosa. A natureza é sempre bela. Deus é muito perfeito no que faz, não? Inclusive seus olhos para contemplar essas belezas que nós temos registrado. Deixa eu entrar aqui. Olha só, olha só, olha só, olha só. Gente, que coisa mais agradável de se ver, olha. Não tem como a gente vir na roça e perder essas bênçãos, não tem jeito, né? Não tem jeito. Dá uma olhada nisso. Espero poder provar dessas belezas aqui. Vamos lá. Olha, gente. Que graça. Meu Deus. Bem do céu, olha. Vai encher essa vasilhinha rapidinho. Eu vou pegar até onde eu alcançar. Pessoal, a Madalena tá pegando aqui. Olha o tempo de chuva que tá se formando lá. Um calor aqui. E tá quente, mas quente mesmo. Não vai demorar, vai chover. Só que assim, chove, refresca e em seguida chove de novo. Faz calor de novo. Mas é, e faz calor de novo também. É bênção do céu. Tudo é bênção. Na hora que você cansar, você me fala, Preto, que eu vou te ajudar aí. Ah, eu, como sou pequenininho, pego do baixo. Como se você fosse tão grande. Então. Esse pé de fruto aqui, Ben. É aquele um que nós fomos lá uma vez no Serginho, que deu aquela doença, né? Que eles falam que é muito complicado lidar com ele. Eu esqueci o nome daquela fruta lá, que você não gosta muito, que tem o ela é carnuda por dentro, branca. Não, aquela pequena assim, cor de rosa. Que ela é meio espinhudinha. Lichia, é um pé de lichia. Esse aqui, gente, é um pé de lichia. E diz que ela aqui no Brasil dá muito problema, dá muita praga. Tem a maneira certa de tratar dela direitinho, não sei como é que funciona, não. O Sérgio lá, Esmergedian lá, que é bom nisso, né? Que nós estávamos falando dele lá em Minas, aquela, lá em Tarabai aquela vez. Esmergedian. Ainda vou saber eu falar o nome dele, eu vou decorar ainda. Deixa eu ver quanto você já pegou. Pegou bastante, dá pra fazer um tanto de suco pra nós. E pra tudo que estão ali. Que é isso aí que você tá tirando? Eu não sei mais isso aqui não, ele tá subindo no pé de... Ali, se eu puxar, eu acabo de quebrar o galho, velho. Tá muito grosso. Que dó, né? Tá tudo lá em cima agora. Tá muito grosso. Tem medo de puxar ele, quebrar. Vou tentar pegar aqui, ó. Eu consegui. Olha que lindo, ó. Pega aí. Olha que bonito. Olha só. E aí, já encheu a bacinha? Hã? Já encheu a bacinha? Já encheu. Já encheu a bacia. Dá pra fazer suco pra gente tomar aí à vontade agora. Olha, gente, aqui tá cheio de pernilongo. Tem bastante, né, Ben? Tem. Eu acho que eu tenho um sangue doce. Você acha? Eu te conheço. Parece que todos os pernilongos são bons pra você. Vamos lá. Olha, pessoal, que coisa mais linda. Fazer um suco pra gente tomar ali agora. Vamos? Vamos lá então. Eis aqui mais um pé de quiabo. Não sei se é uma qualidade só que eles têm aqui, mas
Com certeza, gente, isso é algo muito bom. Mas eu vim, na verdade, ver essa florzinha que eu não sei que flor que é essa. Como eu sou curioso e gosto de plantas, aqui, ó. Não sei que flor que é essa. Mas eu achei ela muito bonita. Olha que gracinha que ela é. Eis aqui a planta que eu disse que eu não sei qual o nome dessa flor que ela dá, né? Mas aqui tá a planta, a flor dessa planta aqui que eu tô tentando registrar para você da melhor maneira possível. Pezinho de jatobá, que bonitinho, ó. Isso funciona, porque ó que lindo que esse pé de... Tomar cuidado com cobra aqui. É, verdade mesmo. Só mesmo Deus que nos guarda de cobra num lugar desse, porque tem. Ainda mais que esse calor que tá. E as mandiocas devem estar muito boas, viu, bem? Tem muito espinho também, tá? Fica esperto com espinho aqui, ó. Dando uma volta aqui na chácara do seu Sebastião. É essa plantinha aqui, quando a gente toca nela, ela murcha? Não, não é. Não é essa, não. Dormideira? É, mas não é não. Ali, bem, tem um pé de cajamanga com bastante manga já. Bastante manga, ai, ai, ai. Pé de cajamanga com bastante manga, essa é boa. E tem um pezinho de café ali, ó. Que ele é... Como que chama? Arábia? Não. Ah, catuí amarelo. É o catuí amarelo. Ali outro, ó. É verdade. Ali outro. Deixa eu... Que beleza, que tem um pé de... Três pezinhos. É mesmo, catuí amarelo. Que ele falou que é melindroso para cuidar. Acho que tem mais lá embaixo. Que coisa mais linda, gente. A natureza é assim mesmo. Se você cuidou, ela simplesmente te dá o retorno. Olha aqui. Até o que você não cuida nasce. Deixa eu filmar. Esse carrapicho, né, preto? Isso que não pega na roupa, hein? Dói quando entra nos dedos. Tomei muito disso aí. Na roça, colhendo algodão. Deixa eu só fazer uma... Ai, perdi ela. Tava paradinha ali. Ah, sentou novamente. Tá na posição que pra mim tá difícil. Coisa, que será que ela tá? Que gracinha. Tem néctar naquela florzinha. Sim. Né? Olha o pé de limão bem. Será que já parece que tá verde? Não, não tá verde não, já tá. Ah, quem tá aqui perto? Perto dela. Deve ser gostoso, e gostoso esse bem, néctar. Bem, esse limão aqui, aqui tá. Aqui ela de novo. Já que ela senta de novo. Sentou. Ah, você mexeu no galho sem querer, ela voou. É. Aqueles lá do meio, ó. Café também é catuí amarelo, sim. Esse. Oi? Aqueles lá do meio laranja, parece que tá vindo lá, ó. Ou é limão? Limão. Olha lá no meio. Tudo isso aqui é um pé de limão. Então esse é o chamado catuí amarelo, que nós temos muito lá do lado da nossa chácara, mas eu não sabia que tem aqui nesse lugar. Que bênção de Deus, ó. Ali tem um baixinho ali. Em qualquer lugar que se vai na roça, essas bênçãos acontecem, né?
Você encontra fruta, você encontra mandioca, batata, amendoim. Desde que plante, logicamente, você encontra. É abóbora, como tem esse pé aqui, mas esse pé eu não estou achando nada aqui não. Talvez já pegaram. Aqui uma. Tem? Aqui uma. Só que ela tá novinha ainda. É mesmo. Aí que belezinha, gente. Olha lá. Tá vendo como que morar na roça dá? É aquela velha história, né? Ó. Plantando, você tem. Ali tem uma bem novinha. Ah, uma outra aqui. E essa daqui morreu. Aí, uma pequenininha aqui que tá. E essa flor também é gostosa para comer. Essa daí morreu. Ah, morreu. Essa aqui morreu. Essa não vai para frente mais. E aqui tem o que a gente chama de formigueiro. Ai. Eu nem vi. Se você pisa o pé aqui, que você vinha distraída. E outra abóbora maior. Aí, gente, que beleza. Isso nós estamos dando só uma voltinha aqui, hein? Só uma voltinha. Um pé de cura tudo. Esse é outro pé de cura tudo. Esse aqui que eu mostrei uma vez para vocês. Mais outro aqui. Olha que gracinha. Olha, deu um raio, viu? Não vi, bem. Vamos lá? Entra ali por baixo? É, aqui tem uma... No cantinho, né? Ó, cuidado se não pisar em cima dela, bem. Tá bom. Ai, eu queria mostrar uma coisa que eu vi ali, mas não dá. É aquele... Você viu aquela ali, que pequenininha? O quê? Aquela abobrinha? Não, cadê? Aqui, que bonitinho. Olha, gente, que gracinha. Que Madalena viu ali. Dá vontade até de tirar ela. Olha que coisa mais doida. Tem um pouco de tica lá. É bom até avisar pra ele, que eu acho que ele não deve estar sabendo, não. Eu vi uma abelha. Zangão, não sei. E ele mata aranha. Ele fica procurando aranha. Ou barata, né? Acabei de ver ali, mas ele já voou. Tem que pôr no lugar aqui? Não, tá, deixa o jeito que tá. Beleza de esterco, ó. Olha que terra bem estercada, bem. O capricho. Tem mais aqui. Olha que beleza. Ih, o tempo de chuva tá vindo. Ah, bem, tem a... Aquela hora que eu passei aqui, tava começando a pingar. Como é que chama essa fruta mesmo, né? Da outra vez... Eu filmei ela já. Essa aqui? É, filmei essa daí. Aí depois você vê qual que você quer. Filmei aquela ali. Graviola. Graviola. Mais café. Mais graviola. É, esse aqui é o arábico. Café arábico, arábica, sei lá, arábica. Ali tem mais um. Eu falei que não vou ficar bom nisso, com o tempo eu vou ficar bom nisso. Opa! Vamos lá então? Tem outro ali. Café arábica. Que isso? Eu já mostrei ele. O quê? Ah, tá aqui, ó. A Madalena encontrou esse pé. Mas ela filmou, vou filmar a segunda vez, vai. Que beleza, ó. Ele tem uma mão abençoada para plantar. Tudo que ele planta, Deus prospera, né, bem? Ele ou... A família, né, você percebeu? Uhum. Gente, essa planta aqui que a Madalena filmou aquela hora, disse que não sabia, é a flor da chamada canela de macaco. Que eu conheço, porque as pessoas fazem chá para quem tem problema de rim. Eu conheço por esse nome, eu acho que eu não estou enganado, não. Para vocês verem... Que é mesmo canela de macaco, comumente chamada, né? Essa aqui é a arruda. Você foi lá? Atrás de você. Mas deu uma volta. Arruda aqui. Nossa, bom mato ali, ó. Tem que ir, olha.
Nós demos uma volta lá por baixo. Uma volta lá por baixo. O que, que é isso, laranja? Isso aqui é limão, não é doce. O que, que é isso aí? Doce de abóbora. Tá vendo, gente? Tá judiando de eu. Vocês não têm dó de eu? Ela disse que é doce de abóbora aquilo ali, ó. É que eu não sei se é laranja, não sei se é laranja. Esse aqui é de batata doce. Tá bom. Bate, bate, pisa em cima. É que eu não sei se é laranja ou mexerica. É dedo o quê, bobada? Esse aqui é doce de coco. Pronto. Gente do céu. Eu tô ficando roxo de vergonha. A Madalena vai defender e dar ajuda? Olha, amadinha. Aí, tem que tirar isso aí, ó. Pra vai levar umas 2 horas pra tirar. Olha, tem até pitão. O Sebastião lá no fundo. O Sebastião lá, lá, seu Sebastião. O mineiro, o mineirinho, ó. Olha lá o mineirinho lá. Nossa, tem um cheiro bom, né? É. Qual a qualidade dela? É champanhe. Laranja, champanhe? É a laranja e champanhe. A laranja, champanhe? É champanhe. E a cristal? Não, a cristal é que eles falam, é a mesma champanhe. É a mesma qualidade? É. Então a champanhe e a cristal é uma só. Eu vi lá, mas tá muito bonita, né? Que tem uma região que eles falam champanhe, outra região fala cristal. Essa muda veio de onde? Essa muda? É daquela época que nós estava fazendo fiagem em São Paulo. Uhum. Então nós pegava aqui no Silvio Félix, nos outros viveiros para lá, outros lá para o lado de Engenheiro Coelho. Aí plantou e ficou essa benção aí? Isso, é. Pois é, o senhor fez bastante isso, né? Trabalhou muito com muda, né? Nós trabalhava com muita muda. Mas tá bonito o pé lá, maravilhoso, hein? E lá embaixo tem um limão também, que não é para qualquer um não, hein? Muito bonito. Então esse aqui é o seu Sebastião, nós estamos na casa dele agora, aqui na chácara. E vou tomar uma... Ei, moto! Tomar uma água agora que eu tô com sede, Sebastião. Vou lá beber uma aguinha. Olha só como vale a pena a gente ter uma chácarazinha. Por menor que seja, olha o resultado. Nessa imagem nós temos limões e laranjas, como vocês podem ver. Aqui nós temos pitaia, abacate e cajamanga. Aqui do lado, uma abóbora. Eu não sei se ela é abóbora paulistinha, a qualidade dela eu não sei, mas é uma abobrazinha que com certeza ficará ótima depois de pronta. E aqui a acerola. Tudo isso num pequeno pedaço de terra que bem aproveitado dá nisso que vocês estão vendo aqui, ó. Vale a pena, gente. Quem tem amor pelo chão e tem um Deus que abençoa tudo isso, vale a pena. Parte do trem. Esse trem tem tanto trem, né? Tá indo rumo a não sei aonde. Mostrar mais coisas aqui. Pé de bananas. Essa planta gigante aqui que eu esqueci o nome dela.
parece um cacto. Ai, gente, vocês estão ouvindo a chuva? Não dá pra ficar mais. Aqui acho que é um pé de cerola. Não, é jabuticaba. Tá parando os pinguinhos. Essa planta aqui que eu não sei como é que chama também. Tem mais pra lá. Aqui outra. Tem bastante fruta aqui, só que nem todas estão com frutos. Muito gostoso aqui. E começou a chover de novo. Agora eu vou ter que ir, gente. Tchau.